Claro mesmo que deixaríamos vocês no nosso território sem uma xícara de chá. Por que vocês parecem tão assustadas? É porque eu esqueci o açúcar. Olha, nós só perdemos um Pokaite e... Pokaite, você disse? Daquele tipo que cai do céu? Nós tínhamos um desses. Sério? Existe alguma forma de nós, talvez... Acontece que nós já enterramos ele e esquecemos onde colocamos. Esqueceram? Nós, piratas, não temos uma memória muito boa. É por isso que nós temos tantos... qual é mesmo a palavra? Mapas? Mapas, é isso! Vamos ao trabalho. Ufa! E esse aqui leva para o resto dos mapas? Ah, deve estar por aqui. Está aqui. Deve estar por aqui. Está aqui. Traduzir Lula. Foi bem aqui que eu deixei. Ué, onde foi parar meu biscoito? Paradas aí! O que é que vocês estão fazendo com o meu mapa? Todos estamos procurando o Pokaite. Como você pode esquecer? É claro que esqueci. O que vamos fazer? Se fizermos amizade uma vez, talvez consigamos fazer amizade com eles de novo. Amigos não fazem uns aos outros andarem na prancha, Polly. Parem de choramingar e comecem a andar. Olha só, todo esse perigo me deixou com sede. Cadê o meu bulizinho? Por que tivemos que ficar presas com os piratas mais esquecidos do mundo? Eu aposto que eles já esqueceram quem nós somos de novo. Esperem, eu tive uma ideia. Ei, socorro! Estamos presas! Sim, estamos presas! Nos ajudem! Ah, não! Parece que essas pobres garotas foram parar na nossa prancha. Eu encontrei o mapa para o mapa do Bully. O único lugar onde nós não procuramos. Olha, esse parece o Pokaite que aquelas garotas estavam procurando. Mas nós somos aquelas garotas. São vocês? Por que é que não me falaram antes? Até mais, marujas! Boa sorte no resto das suas aventuras! Quem eram mesmo essas garotas? Sei lá.